Leone, vem descendo. Vem o Leônico. Chega pra fazer o corte. A Lorena chegou pra vir somente. Lançamento na frente, vem chegando. Olha a chegada, Sheila bateu. Ela foi pra fora. Roubada boa das gladiadoras. Vem pro jogo, Samili. Tenta escapar, a marcação tira mais uma vez. O Lusaka não tira o pé do acelerador, né? A defesa do Lusaka vem na cobertura. Toque é feito aqui na direita. Emily. Atrás, Lorena. Clara passa na direita pedindo. Yasmin no meio campo. Quer jogo. Ela tenta o levantamento esticado. Camila no ataque de costas para a marcação. Passou Clara pedindo bola para ela. Clara penetrou na grande área. Bateu cruzado para a entrada da área. Raíssa tenta dominar a zaga. Tira. Na hora H, Samili chega na cobertura para fazer o corte. Rita Estelar, tô assistindo da Mata Escura. Daniela Santos, Vitória, você... 35 de... gols. Olha a chegada do Leônico. Tira mal ali a Drica. A sobra. Afasta o perigo, a zaga daqui. Chegando ao primeiro minuto de jogo desse segundo tempo. Vem para o campo de ataque aí agora a equipe da Luânica. Lorena fez a contenção da bola. Vira o jogo, Lorena. Estica a jogada, Jusileide. Trabalha essa bola, mata atrás. Essa é a Viola. Lorena. Lançamento na frente, bom passe. Lá na frente, sai do gol. A Melri. A Liga briga pela bola. O Lusaka sai pro jogo.